Fala, fala pessoal, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Cara, tem muita resenha pra contar. Putz, cara, BBB pegou fogo, cara. Eu tô perdido, eu tô precisando me reconstruir aqui. Eu tava lendo alguns comentários por enquanto pra tentar pensar e vi que a galera realmente tá apoiando a Bruna e quer que se lasque mesmo. Apoiando a Bruna não, apoiando o Kay Alves. E quer que se lasque a Bruna. Troquei, inverti aí a parada. Estão apoiando a Kay Alves e quer que a Bruna vá catar coquinho, a boquinha de caçapa que vá se catar pra lá. Cara, tô torcendo muito pra que a Kay consiga aí pegar o líder e vira esse jogo, cara. Vamos virar esse jogo, mano. Dá pra virar. Vamos lá, último react aqui do que aconteceu no quarto, cara. Caralho! Pra ver se eu falava uma coisa e ver se ela falava outra. Podre. Meu Deus, cara. Foi que a gente tá com 50 estalegas. É, então é bom você deixar claro isso pro público entender. É isso que eu escutei agora. Não foi por isso, velho. Tô viajando. Porque, cara. Anota aí, o novo 4G, cara. Gustavo, Kay Alves, Marília e Cris. Mano, esses aí vão virar o novo 4G. Vamos fazer um pacto aqui entre nós, tropa? Na moral mesmo, vamos fazer uma boa aqui. Vamos defender o Gustavo, vamos defender a Kay Alves e vamos defender o Christian e a Marília até o final. Vamos fazer isso então? Vamos fechar assim, mano? Acho que dá bom, hein? Eu confio em vocês, cara. Mano, confio que vocês vão abandonar aqui o canal porque, né, tô vendo que aí algumas pessoas estão ainda falando que a Bruna joga bem e tal, mas pra mim a Bruna acabou, tô pegando um rancinho dela, já não tem estômago pra ela não. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, eu volto mais tarde com mais vídeo, gente. Tamo junto, e já tem festa, viu? Vai ter cooler ainda, porra, vai dar uma besteira isso, velho. Eita, nós.